O cretino não é um amador. Ele me atingiu de repente pelas costas. Ele é um baita cara durão. Ah, uma barata. Eu não gosto de barata, não. Eu não faço ideia de onde é que esse atirador veio. Mas agora ele vai saber o que acontece com quem invade o território do Tatsu Imortal. Você não vai voltar por aqui, não! Tô sem munição.